Olá, tudo bem? Que bom lhe ver aqui no nosso canal assistindo mais um conteúdo. Você não sabe o quanto eu fico satisfeito, feliz cada vez que eu chego no canal e lhe vejo por aqui. Hoje nós vamos estar dando continuidade a esta série maravilhosa, onde eu tenho a oportunidade de trazer até você plantas especiais, plantas diferentes, plantas de colecionadores. Pode chamar do jeito que você quiser, não tem problema nenhum. Esta plantinha daqui é uma planta muito bonita. Já vou botar uma foto dela aqui quando adulta para você entender o que eu estou falando. Afinal de contas, ela está muito pequenininha. Que plantas são essas? Essas são as nossas Shada Pet. É uma planta extraordinária que vai crescer bastante, vai dar flores magníficas, assim, cachos rosas. É uma planta realmente icônica que vale a pena você ter na sua coleção caso você goste deste tipo de rosa do deserto. Pois bem, eu sou a Mauri Oliveira, mas muitos de vocês me conhecem apenas como Salvador Adênio e este é o nosso canal Salvador Rosa do Deserto. Seja muito bem-vindo, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, caso não seja inscrito, e se possível, nos dê uma ajuda. Faça com que esse vídeo chegue mais longe. Como você pode fazer isso? Simples, compartilhe nas suas redes sociais, mande para um amigo que gosta de Rosa do Deserto, ou quem sabe, publique nos grupos de WhatsApp que você participa que permitem esse tipo de postagem. Bom, chega de conversa, vamos ao que interessa, que é conhecer ou ver como estão as nossas Shada Pet no seu oitavo mês de vida. Muito bem, já rodou nossa vinheta, nós já voltamos. E a pergunta é: você se inscreveu no canal? Se esqueceu? O celular tocou, a mãe chamou? Não tem problema nenhum. Se inscreve, menino, se inscreve, menina, porque o conteúdo de hoje foi feito especialmente para quem? Para você. Isso mesmo. Bom, nós estamos aqui com três exemplares dessa plantinha fantástica que são as Shada Pet. São três plantinhas que são bem diferentes umas das outras. A maioria, mas por que são diferentes, já que elas são da mesma espécie ou da mesma variedade? É simples, porque cada plantinha dessa é um indivíduo único que tem características genéticas semelhantes e tem características genéticas distintas. Isso vai fazer com que um sempre seja um pouco diferente do outro. Claro que algumas características vão ser iguais em todas elas, que afinal de contas pertencem a uma mesma espécie ou a uma mesma variedade, correto? Nós temos três plantinhas aqui que vocês vão perceber que a primeira diferença que se nota, ou as duas primeiras diferenças que nós vamos notar, são os tamanhos das folhas, né? Nós temos folhas maiores, nós temos folhas que são um pouco menor e temos folhas que são menorzinhas. E a estrutura, ou seja, a quantidade de galhos que cada uma dessas plantinhas tem. Bom, eu vou começar pelas folhas. Por que esta daqui tem folha maior, esta daqui tem folha menor e esta daqui tem folha menor ainda? É porque as folhas de fato são de tamanhos diferentes? Não, na realidade, esta plantinha passou por uma desfolha, estava sem folha nenhuma, então suas folhas ainda estão crescendo. Por isso, obviamente, que são menores do que essa daqui, que já tem um certo tempo que não é podada, que não perde as suas folhas. Essa daqui é a mesma coisa, perdeu as suas folhas, mas suas folhas já estão crescendo, daqui a pouco vão estar, quem sabe, do tamanho dessas daqui. Estrutura de galhos. Por que são diferentes? A mesma coisa, na realidade, é a carga genética de cada uma. São características distintas. Essa plantinha daqui foi a que emitiu mais galhos. Já essa daqui emitiu um pouco mais. É um pouco menos do que essa. E essa foi a que emitiu menos galho. Isso é uma característica genética. Tem como a gente corrigir as folhas ou os galhos? Tem. Se eu podar todas elas agora, com certeza, no próximo vídeo, todas elas vão estar com folhas mais ou menos do mesmo tamanho. Em relação aos galhos, já não é tão simples assim. Por quê? Porque esta plantinha daqui do meio já tem, né, uma genética de emissão de galhos muito melhor, por exemplo, do que esta plantinha que está aqui na ponta. Então, eu não vou precisar fazer poda nesta planta. Essa plantinha daqui eu simplesmente vou deixar
que ela se desenvolva, que ela cresça. Já esta plantinha daqui, muito possivelmente, eu creio que até na próxima temporada, no próximo vídeo, a gente vai ter que fazer uma poda para eliminar essa predominância apical e estimular ou para forçar que esta planta solte mais galhos. Isso, obviamente, se eu quiser trabalhar a sua copa. Se eu não quiser trabalhar a sua copa, eu vou deixar ela seguir, né, na velocidade, no ritmo, do jeito dela. Mas, se eu promover essa poda, eu vou terminar forçando ou induzindo esta planta a desenvolver esses dois galhinhos que estão aqui embaixo e a, quem sabe, soltar mais alguns galhos. Ou seja, eu vou ter uma copa um pouco melhor formada, digamos assim. Por último, nós temos este outro exemplar daqui, né? Que seria o exemplar, deixa eu botar aqui, intermediário. Não tem tantos galhos quanto esses, mas tem bem mais galhos do que a de cá. Morfologicamente falando, né, ou esteticamente falando, esta é a planta mais bonita, apesar de não ter a quantidade de galhos que essa daqui tem. Mas o que, que acontece com essa plantinha daqui? A sua predominância apical não é tão forte. Este galho apical já se bipartiu, ou seja, se dividiu em dois. E aqui na minha, na base, né, ou no ápice do meu caudex, na parte superior do meu caudex, às vezes eu termino dizendo na base do caudex, porque eu, na minha cabeça aqui termina sendo a base. Mas na parte superior do meu caudex, ou do caudex da nossa chada, ela já me lançou aqui quatro galhos e vai saindo mais um ou dois, mais dois galhos aqui. Ou seja, a sua copa inferior já está praticamente formada. A partir de agora, ela vai alongar um pouco esta ou este galho apical e vai lançar mais um conjunto de galhos para formar a sua copa intermediária e depois a sua copa superior. E é claro que ao longo desse processo eu posso intervir, eu posso cortar a parte apical, eu posso cortar os galhos que estão aqui embaixo. Isso tudo vai depender do quê? Do que eu planejei para esta plantinha, de como eu quero que essa plantinha fique morfologicamente, ou seja, o formato que eu quero que essa plantinha tenha, tá certo? Então, esta parte de estrutura aérea você pode fazer do jeito que você quiser. Tanto induzindo através de poda, seja da parte superior ou inferior, como na parte de poda foliar, que também você pode utilizar para estimular a planta a soltar galhos, né, nesse estágio. Se ela tiver maior, já for madura sexualmente, inclusive você pode usar essa poda foliar para indução floral. Pois é, você sabia disso? Um dia eu te conto como é que faz. Bom, vamos lá? Então vamos ver cada um desses indivíduos um pouco mais de perto e ver como eles estão no seu oitavo mês de vida. Vamos lá? Eu vou começar do piorzinho, do meu patinho mais feio, para o que eu acho mais bonito. Bom, esta é a nossa primeira chada pet, como eu falei. Dá para ver que ela está extremamente saudável, né? Dá para ver pelas suas folhas, são folhas relativamente grandes, um verde bem intenso, bem bonito, não existe manchas, né? Não existe presença de patógenos nessa planta, ela não tem nenhum tipo de doença, nenhum tipo de praga atacando ela. Passou por um protocolo com antiácaro, porque nós estamos fazendo essa aplicação em todo o nosso plantel. Então, por isso que ela apresenta essas manchinhas brancas daqui. Isso daqui é resíduo do antiácaro, né? Ou do acaricida. Mas é uma planta que está extremamente bonita, né? Dá para ver aqui o verso de suas folhas, que estão limpos, que é o que indica que não há presença nenhuma de ácaro nessa plantinha. Mas quando nós aplicamos o antiácaro, o antifúngico ou inseticida, nós fazemos isso em todas as plantas, não deixando nenhuma de fora, tá bom? Continua com novas brotações aqui no seu ápice. Como eu falei, tem duas brotações aqui no topo do seu caudex, né? Uma planta muito bonita, apresenta uma coloração um pouco mais escura também no seu caudex. A chada pet, diferentemente da MKMK, da Omaga, não é uma planta que vai ter aquele caudex tão robustão, né?
mais arábico, digamos assim. É uma planta que vai ter um caudex volumoso, mas vai ter uma estrutura de galhos diferente, tá bom? A planta que vai bifurcar mais galhos vai lhe dar um aspecto um pouco mais diferente. Eu vou trazer essa daqui agora que tem mais galhos. Como eu falei, eu vou deixar na minha opinião mais bonita por último e vou justificar porque ela é mais bonita. Bom, vamos lá. Nós temos aqui uma outra achada pet. Essa daqui sim foi atacada por ácaros. Dá para ver que nós temos aqui folhas manchadas, né? Essa foi uma das razões pela qual a gente tirou as suas folhas. A gente usa esse artifício da poda foliar ou da desfolha das plantas para controlar os ácaros, ou seja, diminuir essa infestação ou controlar a sua população. É um dos artifícios ou uma das técnicas que você pode utilizar para estar combatendo esses amiguinhos indesejáveis aí. Mas está reformando a sua copa, ou seja, sua copa está sendo reestruturada. É uma planta que tem bastante galhos na sua base, né? No topo do seu caudex, digamos assim. Dá para ver aqui uma estrutura de 3 de 6 galhos. Depois nós temos um galho que apresenta uma predominância apical bem forte, é esse galho daqui, né? Inclusive depois, até para melhorar a estética dela, eu posso fazer uma aramação chamando este galho mais para o centro, né? Para ela ficar mais retilínea, digamos assim. Seu galho apical sobe, mas ele já me mostra aqui novas brotações. E aqui em cima ele está simplesmente, ele está não, ele simplesmente se bipartiu. Por que ele se bipartiu? Por que ele se dividiu aqui em cima? Porque eu tirei um pedacinho, eu fiz uma podinha apical tirando só as gemazinhas, uma ou duas gemas que tinha aqui em cima, porque eu não queria que ele continuasse crescendo, porque senão realmente eu teria que fazer uma poda mais drástica nesta plantinha. E ela já me respondeu com a brotação de dois galhinhos, tá? Então isso vai fazer o quê, Mauri? Isso vai cessar, isso vai diminuir essa predominância apical, vai dar chance desses outros galhos crescerem para chegar, quem sabe, na altura da minha copa, ou do ápice da minha copa, e eu vou ter então a planta que vai ter uma copa mais harmoniosa, né? E é isso que nós buscamos através desse artifício, dessa técnica, que é a técnica da poda. É uma planta que está muito bonitinha, já está se recuperando desse ataque de ácaros e logo logo vai estar super saudável. Bom, e nós temos essa terceira plantinha daqui. Dá para ver que talvez ela seja a plantinha que menos cresceu, né? É a plantinha que é a mais baixinha, né? Vai sofrer bullying das outras. Mas apesar de ter crescido menos, na minha opinião, é a que melhor se desenvolveu. Já falamos que crescimento é diferente de desenvolvimento, não é isso? Por que eu digo que ela é a que melhor se desenvolveu? Porque eu classifico esta planta como a mais bonita das três? Porque o seu conjunto, e o que vale é o conjunto da obra, né? O conjunto da planta, é muito mais harmônico, é muito mais simétrico, é muito mais bonito, agradável de se ver. Por que, Amaury? Porque sua copa ela é igualitária, seja de que ângulo você veja a sua planta. Dá para ver que na sua base ela me lançou quatro galhos simétricos, dois para cá e dois para cá, né? Ou seja, dois para o lado, uma para frente e um para trás. Então, isso é simetria. Ela já cresceu, né? Continuou de se desenvolver ou a desenvolver o seu galho central e ele não cresceu muito e já bifurcou. E o que significa isso? Significa que a minha copa vai crescer ou vai continuar crescendo de modo muito simétrico. Então é a plantinha que vai ter uma copa mais bem formada, muito possivelmente mais arredondada, sem predominância de certos galhos, como nós vamos ver nessa daqui, que tem essa predominância apical que teve que ser interrompida, ou como essa daqui, que também tem uma predominância apical que nós ainda não intervimos, certo? Então, esta plantinha daqui, sem nenhum tipo de recurso, ou seja, sem fazer poda, sem tensionamento, direcionamento ou aramação de seus galhos, me apresenta uma morfologia muito mais bonita e interessante do que as outras duas.
E até o presente momento, isso acontece sem nenhum tipo de intervenção. E é por isso que a gente sempre indica, quando perguntam para a gente, Mauri, quantas sementes eu devo comprar, né, para ter uma planta dessa e tudo mais e tal? Eu sempre recomendo um número cabalístico aqui na minha cabeça, que são 5 sementes. Por que 5 sementes? Porque vai que não germine. Você perdeu uma semente para germinação. Não nasceu uma, ficaram 4. Nasceram 4 e de repente você perdeu uma por conta de alguma doença, praga ou fungo, ficaram 3. Dessas 3, você vai ter como escolher aquela que morfologicamente lhe dê um resultado melhor ou mais semelhante com aquilo que você deseja para uma planta como essa. Ora, se você tem uma planta que ela cresce mais simétrica, que ela cresce mais harmônica, as suas intervenções vão ser muito menores ou vão ser infinitamente mais fáceis de serem feitas do que em plantinhas como essas daqui, que vão exigir muito mais técnica, muito mais trabalho e muito mais tempo para ficar, digamos assim, que uma planta digna de exposição. Enquanto uma plantinha bem formada lhe ajuda nesse processo, porque, como eu falei, as intervenções vão ser menores, vai ser uma planta mais fácil de você cuidar, de você fazer essa poda para ajeitar a sua copa, o que nós chamamos de topearia, digamos assim. Bom, são plantinhas que nós não vamos neste momento fazer absolutamente nada, porque esta está em recuperação, esta está muito bem, obrigado, e essa daqui a gente vai aguardar um pouquinho mais para ver o que vai acontecer com essa poda. Nós entramos aqui com um indutorzinho, tá? Para ver se ela consegue emitir mais alguns galhinhos aqui embaixo. Caso não consiga, a gente vai partir para essa poda apical. Eu estou evitando a poda apical, por quê? Porque essa poda com certeza vai atrasar, né, no desenvolvimento e no crescimento desta planta, em pelo menos 2 ou 3 meses, com certeza. Por quê? Porque ao fazer esta poda, a planta vai parar um pouco para se reorganizar, vai ter que entender o que é que está acontecendo, vai ter que entender que ela perdeu esta parte toda superior, e aí sim vai ativar alguns meristemas aqui embaixo, os meristemas de brotação, para, quem sabe, emitir novos galhos. Tá bom? Bom, este foi o nosso conteúdo de hoje. Né? Mas não vai embora, fica até o fim. Já ficou até aqui, vai embora agora? Não, não faça isso não. Fica aqui até o fim. Só um minutinho. Bem, eu espero que de fato você tenha gostado de rever as nossas Shadapet aqui conosco, aqui no nosso vídeo. É uma plantinha muito bonita, é muito utilizada para fazer algumas hibridizações, né? Para conseguir essa característica de estrutura de galhos para novas variedades. Vamos, como eu falei anteriormente, aguardar que ela se desenvolva um pouco mais para começar a fazer algumas intervenções mais profundas. Mas, como sempre, eu não posso encerrar o vídeo sem mandar beijos para quem é de beijos, abraços para quem é de abraço e para você que nos prestigiou até agora, muitos, mas muitos beijos, todos eles recheados, transbordando de tudo aquilo que o universo possa trazer de melhor para você. Tá bom? Como sempre, vou deixar também aqui 2 vídeos como referência, tá? Em um deles a gente vai colocar uma playlist da Shadapet para que você, caso queira, assista os capítulos anteriores, veja ela menor, veja por tudo que ela passou. E nesse outro daqui nós vamos estar colocando um outro vídeo também. Vou colocar uma outra playlist, vou colocar a playlist de uma DH fantástica, que é a Blue Leaf, exatamente, que na realidade é uma plantinha que nós colocamos o vídeo dela na semana passada, tá bom? Então vou ficando por aqui, mas nos encontraremos em breve. Aonde? Aqui no canal, é claro. E quando? No lançamento de mais um de nossos vídeos ou em uma de nossas lives que nós sempre fazemos, exatamente às terças e quintas-feiras, sempre a partir das 20 horas. Quer uma dica? Quer aprender um pouco mais? Venha e torne-se membro do nosso canal. Tornando-se membro, você vai participar de um grupo de tutoria que tem como foco ou como assunto principal as rosas do deserto. Estou lhe esperando. É.